Fala pessoal, bem-vindos ao canal Ideia em Destaque. Hoje vamos mostrar a fabricação e a instalação de uma cozinha completa. Então pega a pipoca, já deixa seu like e inscreva-se se você ainda não é inscrito. Vem comigo!
cozinhas estão entregando, cara. Fora que eu já levei pra obra. Eu vou te mostrar como ficou depois de montado. Falou? Falou. Fala pessoal, literalmente incrível, que cozinha aconchegante, ficou sensacional o trabalho. Já perdi as contas de quantas cozinhas você fabricou esse mês. Parabéns a todos, semana que vem tem mais, te espero lá, vem comigo.